Comentou no vídeo meu que a máquina jogava pouca massa. Não, amigo, olha aqui. Tá vendo? Olha o tanto de massa que ela joga. Vai depender de quanto o bico que você tá usando. E se você quiser ir devagarzinho jogando massa, você vai jogando. Se você quiser mais rápido, você vai passando camada mais fina. Tá? Ela joga bastante massa mesmo. Então eu vou começar a puxar aqui pra vocês verem, ó. Vai pra lá, Matheus. Vai de lá. Aí é escuro isso. Tá vendo? Olha aí. Olha que perfeição, tá vendo? Ela joga bastante mesmo. Fazer a parte alta aqui. Vamos ver um encontro aqui, tá vendo? Isso aqui é a primeira minha mão, tá? Ela tá mole ainda, poderia esperar ela puxar um pouco mais. Tá? Mas é isso aí. Vendo? E assim eu vou levando até fechar aqui. Que já começamos da esquerda para direita. Agora nós vamos emendar aqui. Vendo? Aqui é uma de três demão que eu vou dar aqui, tá? Parede lateral recebe muito sol, muita iluminação. Eu vou fazer com três demão, né? Fechou? Então é isso aí, rapaziada. A máquina aplica bastante massa. Vai depender muito do bico que você tá usando e o quanto você realmente quer ficar projetando aqui. Tá bom? É nóis. Nice.